Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santa Virgem Maria, Santo Padre Pio de Petrosina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se faça nesse programa. Olha, semana passada tivemos um problema aí com a transmissão do seminário de filosofia pela E-Realizações, de modo que repetiremos agora na quarta-feira. Esses provedores brasileiros deveriam estar todos na cadeia, porque não se pode confiar neles. Aqui a gente faz transmissão para a China, para a Zâmbia, né? Nunca dá problema. Quando é do Brasil, o negócio encrenca. Então, eu tinha inclusive prometido responder à carta do Antônio Vargas sobre a questão do Kant e pretendo fazê-lo, pelo menos resumidamente, na próxima quarta-feira, no mesmo horário. Telefone da E-Realização é 557-253-6301. Tá? Então, quarta-feira, às 8 horas, na Rua França Pinto, 498, São Paulo. Né? Espero que desta vez não dê encrenca. Né? Agora, ali no Orkut, naquela comunidade Olavo de Carvalho do B, né? Está dando lá o maior bafafá em torno de perenialismo. Olha, eu acho que o brasileiro, na verdade, isso aí virou um hospício. Está todo mundo louco nesse país. Todo mundo louco, louco, louco. Porque, assim, é uma histeria, é um desejo de tomar posição e de chegar a conclusões finais, assim, em 10 minutos. Né? É aquela cobrança de coerência, contínua. Diz, olha, em 1930 você falou não sei o quê, agora você está dizendo aquilo outro. Quer dizer, é uma coisa que as pessoas não têm ideia do que é coerência, do que é lógica, né? Eles imaginam que a coerência assim, é um negócio de uma linha que vai desde que você nasce até que você morre. Na hora que você nasce, você pega uma carteirinha do Partido Comunista, ou então do perenialismo, e você fica fiel àquela merda até você morrer. Né? Quando você fala, elogia o sujeito sobre algum aspecto, você tem que elogiá-lo em todos. Tá certo? Se você, né, diz que uma coisa que o sujeito falou está certa, a outra está errada, você é incoerente, você é incoerente. Eu digo, é todo mundo louco. Isso aqui é um bando de histérico, um bando de viado. Pare com isso, minha gente. Né? O pessoal está cobrando. Ah, você está falando que agora que o negócio do Schwon é só islamizar o Ocidente, mas você disse que a teoria dele da unidade transcendente da religião estava certa. Falou, mas o que tem que ver o cu com as calças? Quer dizer que incapacidade... Você não sabe o que quer dizer discernir? Discernir quer dizer diferenciar. Diferenciar os vários aspectos, os vários níveis da realidade. Tá certo? E aceitar, inclusive, aquelas contradições que aparecem na realidade que você não pode resolver. Quer dizer, o pessoal, o brasileiro, assim, ele não quer raciocinar, não quer descobrir a verdade. Ele quer um pró ou um contra, total e definitivo e coerente. Né? Você vê que no Brasil o pessoal elogiava, por exemplo, o Luiz Carlos Prestes pela sua coerência. Quer dizer, o nego disse uma mentira em 1920 e perseverou nela até a década de 80. O pessoal no Brasil chama isso de coerência. Eu digo, mas meu Deus do céu! Isso não é coerência, isso é apego, isso é idolatria. Isso é incapacidade de aceitar as contradições e as dificuldades da realidade. Quer dizer, o conceito brasileiro de coerência é uma coisa absolutamente psicótica. Até onde vai isso? Quer dizer, o que está havendo nesse país? O pessoal está conseguindo ficar mais idiota do que eu imaginava que pudessem. E não estou falando de petista, não estou falando de gente do PSOL. Estou falando de gente culta que lê livros, tá certo? Mas é o ambiente de histeria geral no Brasil causa essas coisas mesmo. A pessoa fica todo mundo burro. Não é só, pensa que é só petista que é burro no Brasil? Não! Vocês todos foram afetados por essa crise cultural. Está todo mundo ficando burro. Vocês prestem atenção, vocês se defendam contra isso. Vocês têm que, em vez de vocês ficar fiscalizando os outros, têm que fiscalizar em primeiro lugar a si mesmos. Tá certo? Ver o que está acontecendo comigo. Ora, eu sei o seguinte, eu estou acostumado com um certo nível de compreensão das coisas, que quando eu vejo que falha, eu fico alarmado e percebo que tem que tomar providência. Né? Por exemplo, eu sou um sujeito capaz de ler livros de Hegel, Edmundo Husserl, etc., e entender. Quando eu vejo que eu não estou entendendo, eu percebo que tem alguma coisa errada, ou eu não dormi, ou tá me faltando fosfato, tá entendendo? Ou eu estou, às vezes a gente está com algum problema, né? Ah, sei lá, algum problema de família, alguma preocupação que não está muito conscientizada, pode te atrapalhar. Eu percebo isso, eu sou uma verdadeira antena para perceber as falhas da minha própria inteligência, da minha própria capacidade de compreensão. Agora, no Brasil, não, as pessoas, a compreensão da pessoa falha o tempo todo e elas não percebem que tem nada errado. Quer dizer, ainda fica bravo com os outros. Eu digo, o que é isso, porra?
Nessa questão do perenalismo, em primeiro lugar, perenalismo é uma questão talvez a mais complexa do século XX. Segundo, perenalismo é um nome que foi adotado, vamos dizer, pelo pessoal schwoniano, pessoal seguidor do Schwon, para designar, né, 20 correntes diferentes, as quais não aceitam esse nome. Por exemplo, o pessoal do Guénon não gosta desse termo perenalismo, isso é coisa do Schwon. Então, o fato de adotar perenalismo como denominação geral já não é muito exato. A gente adota, eu adoto apenas como convenção, com a ressalva de que não é um termo correto, né? Em segundo lugar, se você pegar somente a obra do Guénon, ela trata de tantos e tantos e tantos e tantos assuntos, sobre tantos e tantos aspectos diferentes, que você querer julgar aquilo em bloco é coisa de idiota. Como é que, por exemplo, não são capazes de perceber uma teoria ou outra teoria do Guénon ou do Schwon pode estar inteiramente certa e ele, sobre outro aspecto, pode estar completamente errado? Se todo ser humano é assim, a gente está certo em um aspecto e errado em outro. Eu sou assim, vocês são assim, todo mundo é assim. Por que Guénon e Schwon não pode, meu Deus do céu? O Papa é assim, porra. Hã? O Papa vai lá e diz uma coisa certíssima, no dia seguinte fala uma besteira inominável. Hã? Ah, está aqui. Quer ver? Quer ver? Eu vou dar um exemplo. Agora estão fazendo lá uma estátua para o Galileu, né, no Vaticano. Por quê? Quer dizer que o Galileu estava certo e a igreja estava errada? Mas escuta, meu Deus do céu. Espera aí, eu li o relatório feito por São Roberto Bellarmino quando ele examinou as obras de Galileu. E ele disse o seguinte, ele disse, olha, se você dissesse que o Sol é apenas o centro de um sistema, poderia estar certo, mas você diz que o Sol é o centro do universo. Isso é uma besteira sem mais tamanho. Quem está certo, São Roberto Bellarmino ou Galileu? Quer dizer, o Sol é o centro do universo agora? Isso é uma bobagem sem mais indigna. Outra coisa, o pessoal pensa, Galileu foi acusado de heresia, etc. Não, não, não. O processo de Galileu foi uma ofensa pessoal que ele fez ao Papa, o qual, aliás, era padrinho dele. Daí o Papa, para não passar o vexame, mandou dar uma espremida no Galileu e ao mesmo tempo deu a instrução de que o deixassem continuar lecionando na universidade sem ser incomodado. Galileu jamais foi incomodado, Galileu jamais foi uma vítima da Inquisição, Galileu jamais foi perseguido. Ele apenas fez um vexame em cima do Papa, o Papa obrigou ele a passar o vexame, quer dizer, foi uma fofoquinha, uma besteirinha, tá certo? E com relação ao aspecto científico, só Roberto Bellarmino estava certo e Galileu estava errado. Então agora, por que humilhar a igreja fazendo uma estátua para esse filho da puta? Galileu era um mentiroso, salafrário, sob muitos aspectos. Tá certo? Quer dizer, quando ele inventa lá o um negócio do cérebro, plano inclinado sem atrito. Eu digo, bom, podemos pensar um plano inclinado sem atrito. Mas ao mesmo tempo ele diz que ele não finge hipóteses. Eu digo, ai meu saco, mas o que é um plano inclinado sem atrito se não uma hipótese fingida? Porque na realidade não pode existir um plano inclinado sem atrito. Então, ou você quer o plano inclinado sem atrito, ou você quer dizer que você não inventa hipóteses. Então, cara, evidentemente está com charlatanismo, está com treta. Outra coisa, leia os livros do Galileu, Diálogo sobre as Duas Novas Ciências, vocês vão ver que a argumentação do Galileu é inteiramente retórica. Se vocês estudarem, vocês vão saber o que é uma prova lógica, o que é uma argumentação retórica. Ele usa só argumentação retórica. Para dizer o quê? Que o Sol é o centro do mundo, o que é uma grande bobagem. Tá certo? Então, o Papa aí também, o Benedito XVI, eu digo, olha, que sentido faz você pedir desculpas à pessoa, à humanidade, pelos padres pedófilos, se nós sabemos que esses padres pedófilos, 81% deles são homossexuais, e que os homossexuais estão sendo infiltrados dentro da igreja pelo movimento gay. Leia um livro do Michael Rose, que se chama Goodbye, Good Man, e está lá as confissões de psicólogos dos seminários, psicólogos botados lá pelo movimento gay, dizendo, não, nós viemos aqui para selecionar preferivelmente sacerdotes gays. Ah, se enche de sacerdote gay, o que vai dar? Daqui a pouco dá pedofilia mesmo. Tá certo? E isso aí não é de hoje, porra, né? Eu, quando era moleque, devia ter uns 12 anos, eu estava lá na congregação mariana e chegou um negro lá que dando uns amassos em mim. Eu era um cara inocente pra caramba, note bem.
Eu até os 8 anos, a única coisa que eu fiz foi ficar doente com febre na cama. Eu não sabia de merda nenhuma. Eu nasci aos 8 anos de idade. Então, com 12, eu ainda era um bebê, você está entendendo? Eu não entendi merda nenhuma daquilo, cheguei e falei para as pessoas, o sujeito fez isso. Né? Evidentemente, foi contar para o padre deu um pontapé na bunda do cara, mandou embora, etc, etc. Né? Eu levei ainda uns 5 anos para entender o que tinha acontecido. Tá certo? Mas eu sou testemunha, estava lá o cara, né, pedófilo perigoso. E eu é que, vamos dizer, né, de que Deus protege os idiotas, os inocentes e as crianças. Eu estou correndo perigo não sabendo do que se tratava, tá entendendo? Eu estava lá assistindo a sessão de cinema, chega o negro lá, começa a me apertar e tal. Falei, que... E eu pensando, mas que porra, do que se trata, tá entendendo? O que, que é isso? Né? Daí terminei, eu fui contar assim, eu não estava ofendido, eu não estava com medo, eu não estava nada, eu só achei uma extravagante. Né? E fui contar para os moleques, qual o sujeito fez isso assim? É maluco, né? Daí eles arregalaram 2 olhos, né? E foram contar para o padre. E daí deu um puta rolo em cima do sujeito. Tá vendo? Então, eu sei que essas coisas existem. O meu filho também, um dos meus filhos, não vou dizer o nome dele, né, para não comprometê-lo, esteve lá no monastério, né, cara, mosteiro católico lá no sul, também não vou dizer a cidade para não dar muita bandeira. Ficou lá uns 3 meses, saiu correndo, falou, pai, aquilo é uma boate gay, é muito perigoso. Essas coisas acontecem, porra, tá entendendo? Agora, o Papa vai pedir desculpa por causa de meia dúzia de pedófilo? Uai, você pega lá nos assistentes sociais da ONU, o número de pedófilo per capita é muito maior. E a ONU o que faz? Pede desculpa? Não, a ONU fica cobrando desculpa da Igreja Católica. Então quando o Papa cede isso, eu digo, porra, toma vergonha. Você não pode pedir, primeiro, tá certo? Você está fazendo a Igreja assumir um pecado que não é dela. A Igreja não peca não, meu amigo. Agora, esses vagabundos infiltrados por inimigos lá dentro, para destruir, que houve infiltração pelo movimento gay, houve infiltração pelo movimento comunista, todo mundo está sabendo disso, a Igreja vai assumir isso tudo como pecado dela? Mas o que, que é isso, porra? Hã? Então, não pode fazer isso. Agora, até o Papa faz. Né? Então, agora, sou obrigado a aprovar o que o Papa fala. Olha, fala da infalibilidade papal. Vai lá ler o negócio direito. A infalibilidade papal é em matéria de moral e de doutrina. Isso quer dizer que se ele modificar a doutrina da Igreja, tá certo? Tem algum treco errado, porque ele não pode fazer isso. Tá certo? Agora, em matéria de julgamento de casos concretos, como esta pedofilia, ele não é infalível com ele, ele é tão infalível quanto eu ou vocês. Se ele fizer um decreto autorizando a pedofilia, tá certo? Então é claro que ele não é papa, porque isso aí é herético, então tem que ser posto de lá para fora. Tá certo? Então, quando eu diria infalibilidade papal, quer dizer, o Papa é fiel à doutrina da Igreja em matéria de moral e doutrina, e ele representa a sua continuidade e sua coerência ao longo dos tempos. Agora, quando o Papa fala sobre educação, quando fala sobre ciência, quando fala sobre filosofia, ou sobre qualquer outra questão teológica que não seja estritamente doutrina fechada da Igreja, ele é tão falível quanto qualquer outra pessoa e pode ser criticado. Se você lê os livros que esse Papa escreveu quando era cardeal, tem lá um monte de besteira, mas um monte. Você está entendendo? O que não quer dizer que seja uma má pessoa. Eu acho que ele é um bom, acho que é bom e bem intencionado, quer fazer muito coisa boa para a Igreja. Está entendendo? Mas eu não posso ficar, não pode ficar nesse negócio de aprovação ou desaprovação em bloco, minha gente. Isso aí não existe. O que está certo ou errado são certas ideias em particular, não pessoas. Pessoas não podem estar 100% erradas, 100% certas. Se você pegar o maior pecador do universo, se você pegar Mao Tse Tung, pegar Adolf Hitler, pegar Attila o Huno, ou pegar o maníaco do parque, tá certo? Eles não estão errados em tudo. Se você pergunta para o maníaco do parque, que horas são? E ele diz que são 3h15. Quer dizer que ele está mentindo? Ora, porra, o que, que é isto? Se você pegar os livros de Karl Marx, tem muita coisa verdadeira ali, o que não quer dizer que não seja um bom filho da puta como é. Lênin, eu aprendi muita coisa com Lênin. Lênin, às vezes, entende o mecanismo efetivo, né, da formação do Estado, o mecanismo da Revolução. Ele está dizendo a verdade. Agora, eu leio o Schuon, digo, olha, ele, aquele negócio da doutrina, o pessoal não entende, só faz confusão. Puta merda, puta merda. Aqui, a unidade transcendente das religiões quer dizer o seguinte.
As religiões, elas afirmam a mesma doutrina metafísica. Que é metafísica? Metafísica quer dizer estrutura da realidade. Isso quer dizer que o hinduísmo, o cristianismo, o judaísmo descrevem a estrutura geral da realidade de maneira exatamente idêntica. O que não quer dizer que sejam idênticas como religiões. É isso. É uma coisa tão diferente. Quer dizer, religiões, vamos dizer, como propostas morais, como caminho de salvação, etc., até como veículos de ascese, de autoconhecimento, são completamente diferentes umas das outras. Elas só são idênticas na descrição da estrutura geral da realidade. E seria muito estranho que assim não fosse. Por quê? Porque as religiões, elas são criadoras de civilizações. Você não pode criar uma civilização com base no preceito de que 2 mais 2 dá 5,5. Então, elas têm que conhecer profundamente a estrutura da realidade. E é por isto que elas têm a autoridade que têm e por isso que duram tanto tempo. O que não quer dizer que tenham que estar certas em tudo. Você está entendendo? Então, a questão, por exemplo, vamos dizer de qual a religião que tem a doutrina que veio diretamente de Deus, que é a doutrina verdadeiramente revelada, falando isso aí, não tem nada a ver com a teoria da unidade transcendente da religião, meu saco. Essa teoria não pode provar que uma determinada teoria veio de Deus, ela só pode mostrar que a doutrina metafísica do hinduísmo, do cristianismo, etc., é a mesma. E que, portanto, no essencial, com relação à descrição da realidade, elas estão todas certas. E quem sair disso é maluco. Tá certo? Agora, isso não quer dizer que você tenha que concordar em tudo com todas as religiões. O pessoal faz uma confusão desgraçada. Também existe uma subnuance dessa mesma. Não da teoria da unidade transcendente da religião, mas na ideia de tradição em geral. Tem uma primeira noção de tradição é, vamos dizer, a de uma continuidade, um conhecimento da estrutura geral da realidade que vem desde que o mundo é mundo até hoje. Nesse sentido, essa teoria é imbatível. Você pode estudar, está lá no livro do Whittle Perry, A Treasury of Traditional Wisdom, você vai ver que a convergência das várias religiões sob esse aspecto é uma coisa absolutamente incontestável, mais do que provada, não tem como, não tem barriga me dói, tem que engolir. Agora, o que não quer dizer que, entre aspas, então você quer dizer que todas as religiões são válidas? Eu digo que você está falando válidas como religião, como caminho de salvação, como revelação. Fala, claro que não. A teoria da unidade transcendente das religiões não prova isso. Ela prova apenas a coincidência da doutrina metafísica das várias religiões. Quer dizer que, seguinte, essas religiões não são loucas, não são loucuras. Tá certo? Agora, filosofias em particular, pode ser loucura, pode ser aberração individual, mas essas religiões não. É só isso que essa teoria prova. Agora, por causa disso, eu tenho que aprovar tudo que esses caras fazem, bater continência e ficar de joelho. Então, o que, que é isto? Quer dizer que se você pega, por exemplo, uma sacanagem que um nego fez, né? E diz, olha aqui, o seu Fulano fez isso, o seu Guénon fez aquilo, ah, eu não posso dizer isso porque eu concordei com a unidade transcendente das religiões. Ora, vamos tomar no cu, quanta burrice! Eu ainda vou dar uma aula sobre isso e vou botar... Olha, não pense que o que eu estou dizendo aqui é uma explicação. Isso não é nem mesmo explicação. Isso é uma indicação muito geral e muito resumida, você está entendendo? De assuntos que talvez um dia eu... dos quais eu dê uma explicação mais sistemática. Tem alguém na linha aí? Quem é? Alô? Alô, professor? Sim. Donizete, aqui da cidade de Bridgeport. Oi, tudo bem? Vou fazer a pergunta rapidinho. Professor, você está falando em religião, eu sou católico, e eu fui num culto aí numa casa e tinha lá um pastor. Aí ele levantou lá e falou assim, meu filho, vem aqui que eu quero orar contigo. Eu falei, tudo bem. Aí ele botou a mão na minha cabeça e me esculachou todo, professor. Zero. O cara falou que eu tava com mais de 1000 demônios, que eu tava endemoniado, e todo mundo começou a gritar. Eu vou te falar, saí de lá perdido. Eu gostaria, o que é que o senhor acha disso aí? Sei lá, eu acho que tem uns exorcismos aí que o fiel vai embora e o demônio fica, tá entendendo? Cuidado com isso. Os caras, sai daqui, né? Então o demônio fica tudo lá e você que sai correndo, pô. Esse exorcismo aí parece que é desse, tá entendendo? O cara botou é você pra correr, os demônios estão tudo lá. Com ele até agora. Tá falado. Valeu então, professor. Forte abraço. Boa sorte aí. Cuidado com os exorcismos aí. Aqui só tem picareta. Valeu.
Que tem outra pessoa aí na linha, vamos lá. Alô? Alô? Olá, oi. Uma pergunta bem rápida. O senhor poderia comentar sobre essas reservas de dólares que a China tem e qual que é a ameaça disso daí para os Estados Unidos? Eu li uma matéria muito rápida, mas não explicava qual que era o perigo que os Estados Unidos corriam com essas, acho que bilhões de dólares. Guardando um montão de dólares. De repente joga tudo isso na praça repentinamente, dá uma inflação desgraçada. É esse que é o truque. É. Isso aí, a guerra econômica é a nossa realidade de todos os dias. Agora, o pessoal daqui é culpado, porque ficou todo mundo investindo na China, dando dinheiro para a China, né, puxando o saco chinês, né, como se o governo chinês fosse uma maravilha, como se fosse um pessoal altamente confiável, democrático. Né. Quer dizer, o que eles fizeram foi, eles amansaram um pouco a perseguição, se você comparar com o tempo do Mao Tse-Tung, diminuiu um pouco, mas as cadeias estão cheias de religiosos. A censura continua, não há eleições livres, não tem nada, quer dizer, uma ditadura monstruosa como antes. Agora, só porque pararam de matar milhões, quer dizer, a matança baixou dos milhões para a escala dos centenas de milhares, eles ficaram santificados agora, e tudo quanto é investidor americano tem que botar dinheiro lá. Né? Olha, eu fico com vergonha até quando eu compro radinho de pilha chinês, porra. Quer dizer, eu estou comprando isso, estou ajudando aqueles filhos das putas. Né? Não era para comprar nada. Então, oi, mais outra pessoa, vamos lá. Alô? Alô? Alô, Olavo? Sim. Oi, Olavo, é o Eduardo de Campinas, tudo bom? Tudo bem, Eduardo. Lembra de mim, Olavo? Perfeitamente. Então, eu tô ligando, eu até troquei de turno só para poder fazer essa pergunta pro senhor. Olavo, tá todo mundo falando aqui que o Obama vai ganhar. Me explica aí como é que tá essa pendenga aí. Abração. Abraço. Olha, esse sujeito chegar à presidência não é impossível. Por quê? Porque a grande mídia aqui tá todo mundo escondendo os podres dele. O pessoal não tá contando os negócios direito. Quer dizer, agora começou a vazar um pouco por causa desse escândalo do reverendo Jeremiah Wright. Mas, por exemplo, a notícia que eu vou dar aqui só saiu do World Net dele. Ninguém tá falando isso. O Jeremiah Wright está puto da vida porque o Barack Obama disse que não sabia nada das ideias dele. Ele mesmo disse, o Clinton veio aqui, né? Durante 20 anos nós tivemos amor pelo Barack. Ele veio aqui, era membro, como se fosse um membro da nossa própria família, né? E agora ele disse que não sabe nada das minhas ideias, que não viu nada. Quer dizer, o próprio Jeremiah Wright está dizendo que o Obama está mentindo. Né? O Obama já cataram mais de 60 mentiras dele, não sobre coisas políticas, sobre a vida dele. Ele mente sobre a escola onde ele esteve, ele mente sobre os amigos dele, ele mente sobre a família. Eu sei que é 100% fake. Só que disso aí, só um pedacinho pequenininho aparece no New York Times, CNN, etc, etc. O resto você precisa pegar de fonte direta. Então está havendo uma cortina de proteção em torno do Obama, exatamente como houve em torno do Lula, no Brasil. Quer dizer, os americanos, eles estão tomando, essa é uma lição de PhD e estupidez com o brasileiro. Tudo que os brasileiros fizeram aí, os caras não vão fazer aqui. Isso aqui está se brasileirizando. Se eleger o Obama, é a maior desmoralização de todos os tempos, porque o sujeito já vem com o rótulo na testa. Sou vigarista. Tá entendendo? E ele não só é vigarista, mas ele está ligado ao movimento comunista, ele contribuiu para entidades de esquerda radical, tá certo? Ele está inteiramente comprometido com essas pessoas. Então, o que ele vai fazer aqui? Vai destruir os Estados Unidos. Agora, se não for eleito o Obama, se não for eleito, se ele não fizer isso, outros vão fazer. Vou te dar um exemplo. Aqui, tem um artigo do Henry Lamb. Henry Lamb, procura esse autor na internet, Lamb, L-A-M-B, Henry Lamb, em que ele diz o seguinte, os caras estão votando um projeto aqui que dá ao governo americano o monopólio sobre o controle da água e de todos os produtos que utilizem água. Ah, me dá um produto que não utiliza água, que não utiliza água. Tudo usa água, porra. Como é que você vai fazer um automóvel sem água? Né? Não dá. Tá certo? Então, o que, que é isso? Isso dará ao governo o controle total da economia. Então, você, assim, subrepticiamente, disfarçadamente, delicadamente,
você cria um regime socialista. Esta é a técnica legislativa atual. Como é que se faz hoje quando você quer mudar as leis de um país? Você não faz uma campanha explicando para todo mundo, você não faz nenhuma revolução. Você chama a comissão técnica que muda uma vírgula, tá certo? De modo que essa vírgula vai afetar tudo. Então aquilo não é discutido, não chega, vamos dizer, não cria polêmica alguma, e do dia para a noite você perdeu os direitos que tinha. Você está entendendo? Então, se passar essa lei que é aparentemente inocente, né, você está lá, por exemplo, você tem uma empresa construtora, né, chega lá o governo e diz, o senhor usa água aí no seu cimento, do uso. Tá? Então a gente tem o controle. Então você tem que, né, usar os materiais que a gente queira, cobrar o preço que a gente determinar para você, pagar para os seus empregados o quanto a gente determinar. Então o governo tem o controle total. Então você, com um decretinho de merda que vem por uma comissão técnica, você implantou o socialismo sem ninguém saber. Hoje, tudo se faz assim. As grandes questões não são mais discutidas. Isso é uma nova técnica legislativa que é o procedimento usual. Eu contei para vocês no artigo que, vamos dizer, coisa de segurança nacional da Inglaterra foi mudada, foi passado para a União Europeia sem que os ingleses soubessem. Com a comissão técnica que fez o negócio da poligamia. Instaurou-se a poligamia na Inglaterra sem ter sido discutido. Como é que fizeram? Fizeram uma lei assim. Está oficializada a poligamia? Claro que não. Se fosse fazer isso, ia dar debate público e no parlamento não ia ser aprovado. Então, o que você faz? Você pega uma comissão técnica e a comissão decreta o seguinte. Os maridos polígamos têm direito à pensão para as suas esposas. 4, 5, 10, 25, 495, 732. Está certo? E, mais ainda, o dinheiro não vai ser nem entregue para ela, vai ser entregue direto para o fulano. Então você transformou a poligamia numa geradora de direitos. Aquilo que é gerador de direitos é necessariamente um direito em si. Então está oficializada a poligamia sem dizer que foi oficializada. E vai funcionar mais ainda do que se fosse oficializado. Ah, nos Estados Unidos também, quer fazer um regime socialista, o que vão fazer? Fazer uma campanha? Ah, Estados Unidos socialista? Claro que não. Você vai lá e muda um regulamento de uma comissão técnica que vai extraoficialmente botar, vamos dizer, entregar o controle da economia inteirinha na mão do governo. Através do quê? Do produto de uso universal, que é a água. Só faltava estabelecer o monopólio do ar. Né? Mas, se você me der o exemplo de um produto que não precisa de água, tá certo? No qual não entra água de jeito nenhum, então, bom, então isso aí vai ser o resto de capitalismo que vai existir nos Estados Unidos. Então, para quem precisa o Barack Obama? O Barack Obama, na verdade, como é que diz? É o boi de piranha, tá entendendo? Fica todo mundo alarmado com o Barack Obama, mas por trás estão os caras lá fazendo mais sacanagem. Quer dizer, a política, hoje, para você entender a política, hoje você precisa se informar de fonte direta, você precisa estar sempre avisado, sempre alerta, tá certo? Sempre acordado para examinar essas coisas, esses truquinhos, senão não entende nada. Alô, quem é? Tem mais alguém na linha? Alô, Lavo? Sim. Tá me ouvindo? Tô, perfeitamente. Tudo bom? Aqui é o Marcos de Porto Alegre que tá falando. Marcos, tudo bem? Tudo bem, senhor? Tudo certinho. Olá, o seguinte, ali no Imbecil Coletivo 2, o senhor tem dois artigos, um que fala da... São antigos, né? Um da Peirocalia, né? A Peirocalia, é. A Peirocalia, não sei a pronúncia exata, assim. E outro sobre o Victor Frankl, que, isso, por sinal, eu li esses tempos, os dois livros dele, né? Que são simplesmente arrebatadores. Assim. Maravilhoso, maravilhoso. É impressionante. Tu lê o livro do cara, tu se enxerga nele praticamente. Literalmente, quase literalmente. Esse, olha, o livro do Victor Frankl, assim, tipo, seu livro mudou minha vida. Eu digo, muda mesmo. Aham. Dá uma luz muito forte, assim. E a minha questão é a seguinte, eu já faço, já saio de uma vez, né? Que é a questão... Eu queria que o senhor fizesse uma relação entre a aperocalia, isso, né? Uhum. E as teses do Frank. Desde já, eu mando um abraço ao senhor e Deus. Obrigado, obrigado. A pergunta é muito bem feita, mas requeriria uma aula. A perocalia em grego quer dizer falta de experiência das coisas mais belas. Isso quer dizer que se o grego não teve experiência do belo, do sublime, do que é elevado, até uma certa idade, daí ele não entende mais. E eu acho que isso na cultura brasileira é um dos grandes problemas. Porque a noção, vamos dizer, da beleza, da grandeza, está eliminada. A cultura brasileira é toda uma cultura de picuinha, de coisinha pequenininha. É a cultura da mesquinharia. Então, isso aí imbeciliza as pessoas. Depois fica difícil elas captarem uma coisa como o que diz o Frankl sobre o sentido da vida. Quer dizer, a noção do sentido da vida é uma coisa que todo ser humano tem que ter.
E o que é o sentido da vida? O sentido da vida é aquela missão que só você pode cumprir e ninguém pode cumprir no seu lugar. Quer dizer, uma obrigação individual. Se identifica com a noção hindu do Dharma. Tá certo? Você só pode compreender o Dharma, tá certo? Através do amor à grandeza, que vem, no fundo, da sua própria grandeza. Tá certo? Agora, se você não tem isso, você vai ser sempre um merda, porra. Eu conheço um monte de gente no Brasil que não precisa de sentido da vida. Eles querem apenas dinheiro e dar umas trepadinhas. Tá certo? E por isso, eles jogam fora o sentido da vida. Quer dizer, fazem uma vida inteiramente falsa, baseada em mentira, tá certo? Em vigarice. É uma vida que não faz sentido algum. E o sujeito é um merda em toda a extensão do termo. Ele não se incomoda de ser um merda. Ele quer ser um merda. Porque ele ganhou um dinheirinho sendo um merda. Ele acha que ele levou vantagem. Olha só. Seu nego joga a vida dele na privada por pequenas vantagenzinhas, e ainda acha que saiu ganhando. Quer dizer, a gente olhando de fora sabe que o cara é um trouxa, que é um infeliz. Né? Mas tem um filme brasileiro antigo que eu recomendo para todo mundo, chama-se Beto Rockefeller. Um filme... Não, tem uma novela e tem um filme, dirigido pelo Olivier Perroir, que era um fotógrafo da revista Realidade, se não me engano. Né? Eu recomendo esse filme, talvez vocês consigam achar aí, DVD, um negocinho. É a história do sujeito pobretão que não tinha onde cair morto, e que o negócio dele era se vestir bem no fim de semana e nas festas se fazer de rico. Né? E bom, o cara achava que estava levando vantagem, achava que era esperto. Nós sabemos que isso é uma vida de bosta, uma vida inteiramente falsa. Sabemos que essa é uma vida vivida com o rabo entre as pernas. Tá certo? É uma vida que eu não quereria para mim, mas de jeito nenhum. Mas o cara faz isso e acha que é esperto. Agora, no fundo, ele tem aquele sensação de que algo nele está errado. Tá certo? Como é que você vai mostrar para um cara desse a questão do sentido da vida? Ele não quer sentido da vida. Ele quer apenas coisinha. Quer dizer, a vida do cara foi reduzida à disputa de misérias. Entendeu? Então, eu acho isso uma tragédia da cultura nacional. É? Diga. Alô? Quem está aí? Oi, Olavo? Eu. Ronaldo de São Paulo, tudo bem, cara? Ronaldo, tudo bem? Tudo jóia. Olavo, tem duas coisas que eu quero comentar com você e já libero para outra pessoa aí. Uma coisa é o seguinte, sobre um comentário que eu ouvi seu, logo nos primeiros programas que eu ouvi seu, sobre os árabes serem escravizadores antes dos europeus, que na verdade os europeus nunca escravizaram ninguém, sempre compraram escravos. Mas quando você falou isso, eu lembrei da passagem de José do Egito, que ele foi vendido pelos irmãos e vendido por ismaelitas, não? Sim, sim, exatamente. E esse povo não é árabe? Olha, eu não sei, não saberia identificar exatamente a composição racial dos negros nessa época. Mas nessas regiões, a escravidão foi praticada desde milênios antes de Cristo. Mas o ponto que eu estava ressaltando é a questão das invasões árabes na Europa. A gente fala em invasões árabes, mas não eram invasões árabes, eram invasões de muçulmanos. E os muçulmanos já eram um povo racialmente composto desde o início. Até hoje, os árabes são 8% do mundo islâmico. Tá certo? O que tem mais é africano e extremo oriental. Tá certo? E a composição dos muçulmanos naquela época já era mais ou menos essa. Então quer dizer que desses invasores, por que chamavam de mouros? Né? O pessoal não distinguia entre o árabe e o negro, era tudo para eles mais ou menos a mesma coisa. Por quê? Tinha um monte de um e um monte de outro. Então, quer dizer, os negros já estavam escravizando gente na Europa desde o século 8, 9, porra. Agora, passa 800 anos, daí chega o português na África, o que ele faz? Ele escraviza alguém? Não, ele compra escravo desses mesmos caras. Tá certo? Então, daí passa-se ele o escravizador. Olha, a civilização menos escravagista que houve foi a do Ocidente, menos escravagista. Tá certo? Primeiro, porque ela jamais escravizava ninguém, só comprava. E segundo, que os próprios europeus já estavam sendo escravizados muitos séculos antes. Hoje, esse assunto começa a aparecer. Eu posso fazer aqui uma seleção de livros sobre isso e te dou os títulos na próxima semana. Mas hoje já tem muitos trabalhos interessantes sobre isso. Mas um livro que tem aí no Brasil é um clássico do Alberto da Costa Silva, chamado A Enxada e a Lança, onde ele, note bem, não é uma história da escravidão islâmica, é a história da escravidão europeia, da escravidão nas Américas. Tá certo? Mas ele tem ali algumas menções e por ali dá para você ter ideia do volume da coisa. E note bem que ele está se referindo somente à escravidão interna, não a pessoas que foram escravizadas na Espanha, em Portugal, na França, na Inglaterra. A Inglaterra, até o século XVIII,
os árabes mandavam navios que iam percorrendo as costas, destruindo cidades e escravizando gente, das quais nunca mais se ouvia falar. Você está entendendo? Agora, fica a história que o africano é coitadinho e os europeus são escravagistas. Conversa mole, vocês eram escravagistas muito antes de nós. O que, que é isso, porra? A escravidão é a coisa mais feia que existe na história humana. Agora, nós não temos a prioridade dela, não. Vocês vinham com isso muito antes. Então, sabe o que aconteceu? Levaram o troco. Não é bonito, mas você não pode dizer que vocês foram vítimas inocentes. Então, vamos parar com a história de auto-vitimização, dizer que os africanos são sempre coitadinhos. Coitadinho, uma pinóia, tá certo? Inclusive, eu sei que essas sociedades escravagistas, elas sempre terminam muito mal, você está entendendo? Quer dizer, o Brasil, um dos grandes problemas do Brasil é que o Brasil, no Ocidente, era o maior comerciante de escravo que tinha. E o Brasil, vamos dizer, carrega cicatrizes disso até hoje. Uma vez quando eu estava lá visitando, estava lá no Recife, o pessoal, lá você precisa visitar o mercado, você vai lá no mercado, o mercado de Olinda, o ponto turístico. Eu chego lá, entro no mercado, era uma construção esquisita, pesadona, e tinha uma atmosfera meio sombria, né? Estava me sentindo mal ali dentro, falei, mas aqui era mercado do quê? Ah, mercado de escravo. Eu digo, ah, vai pra puta que eu pariu. Tu vem me trazer num lugar desse? O que, que é isso, pô? Eu não quero ver isso, não. O que, que tem aqui? Alta cultura, alguma coisa? Não, aqui só tem miséria humana pra ver. Você tá entendendo? Devia explodir essa merda logo, né? E... então, tudo isso é enormemente feio. Agora, quem é a culpa disso? A culpa é dos muçulmanos. Eles fizeram muito antes. Agora, dizer que os muçulmanos tratavam o escravo mais humanamente, uma pinóia. O Corão manda tratar. Mas a Bíblia também manda tratar. Você não pode julgar o comportamento de uma pessoa pelo que a religião dela manda fazer, porra. Isso é a mesma coisa que dizer que no Ocidente não há ladrões. Por quê? Porque os 10 mandamentos proíbem roubar. Não faz sentido isso. Quer dizer, os ideais de perfeição religiosa que estão nos livros sacros não expressam a conduta real dos neguinhos. Se expressar, seria um paraíso. Então, não é que os árabes tratavam os escravos melhor. Não, o Corão manda tratar, mas eles não tratavam coisíssima nenhuma. Por exemplo, o Corão proíbe castrar o escravo. O que, que o sujeito fazia? Pegava o escravo, levava num país não islâmico, mandava castrar e levava de volta para Meca, castrado. Tá certo? Então, ó, o que o livro manda fazer é muito bonito, só que os negros não prestam, porra. Os caras são assim. Ele falava que pegava os camaradas e capava, porra. Então, os africanos faziam isso muito antes do europeu chegar lá. Então, depois beberam apenas o seu próprio veneno. Então, não tem nada de reparação, não tem nada de pedir desculpa, porque a culpa é mútua. Isso aí não é. É que nem quando dá uma briga na rua. Não é agressão, é rixa. Os dois bateram, os dois apanharam. Então nenhum dos dois presta. Olá. Bom, agora tem umas notícias que eu precisava comentar. Pera. Hã? É, outra coisa, rapidinho. Outra coisa que eu ia te perguntar é, no tempo que eu vivi na Colômbia, um comentário que diziam lá, se eu te perguntar no programa anterior, eu acabei esquecendo. É que assim, eles dizem o seguinte, não acaba com a guerrilha porque a guerrilha é um negócio. Os Estados Unidos injeta muita grana lá para acabar com isso, então não é interessante para o governo colombiano acabar com isso por causa dessa grana. Queria que você comentasse isso aí, eu vou desligar e dar a oportunidade a outra pessoa. Bom, olha aqui, nós vimos aqui o sujeito, o presidente da Bolsa de mercadoria de Nova York, que chama Richard Grasso, ir lá no meio da floresta fazer a visita de cortesia pro tal do Manuel Barulhando, o chefe das FARC. É claro, tem muita grana correndo aí. Agora, na América Latina é o seguinte, tudo aqui que qualquer filha da puta faz contra os Estados Unidos, aí na América Latina os caras dizem, os Estados Unidos fizeram isso ou aquilo. E vocês não têm vergonha, porra? Quer dizer, é claro que o sujeito que faz uma coisa dessa está traindo o seu próprio país. É claro que é um bandido. Agora, aí no Brasil, se pensa assim, que os Estados Unidos é como se fosse uma União Soviética. Que tudo é do governo, o governo manda em tudo, o governo é que faz tudo. Eu digo, simplesmente, não é assim. Quer dizer, aqui, até o que se faz contra os Estados Unidos, aí é vendido como imperialismo americano. E por isso aí, em primeiro lugar, é provincianismo. Quer dizer, a pessoa não sabe o que está se passando aqui, tem a obrigação de saber. E segundo, não entende nada e fica imaginando coisas, e com aquela imaginação caluniosa, filha da puta. É claro que tem muito interesse de gente aqui que está apostando nas FARC. Você vai dizer que isso é interesse americano? Ah, vai pra merda, porra. Isso é a mesma coisa que dizer que o PCC é interesse brasileiro.
Você está entendendo? Os doutores do Brasil estão ganhando dinheiro com os assaltos feitos pelo PCC. Oi, mais gente. Pô, eu tô com um monte de notícia aqui para ler, não posso. Aqui, vai, eu vou ler uma. Cristóvão Buarque, aí, diz: não podemos negar ao Paraguai o direito de pedir o reajuste. Nós não podemos esnobar o Paraguai. Então, como não podemos? Os caras nos vendem eletricidade, não é a preço de custo, eles nos vendem a preço de mercado. Nós vamos lá, construir uma usina, damos uma usina de presente para os filhos das putas, ainda deixamos eles vender para nós a preço de mercado, e agora ainda vem você, que ele dá moleza para o Paraguai, e pior, ainda usando como argumento o famoso genocídio americano do livro do Chiavenato. Já nós matamos não sei quantos paraguai, que eu mesmo, olha aqui, trouxa não falta, eu sou um deles. Eu, quando li esse livro, acreditei em tudo. Depois veio outro livro, chamado Maldita Guerra, esqueci o nome do autor agora, um outro historiador brasileiro, pegando documento por documento, mostrando que o Chiavenato tinha mentido. Quer dizer, o Brasil está devendo, não tem dívida moral nenhuma com o Paraguai está nos vendendo essa coisa cara demais, e o senhor, seu senador, o senhor não está aí para defender paraguaio, o senhor não é senador paraguaio, quem elegeu você foi o eleitor brasileiro, quem paga você é o contribuinte brasileiro, você é um traidor, filha da puta, isso que você é. Você ia ser presidente da República, devia ser presidente da Bolívia, ou presidente da Venezuela, ou presidente das Farc. É para essa gente que vocês trabalham. São todos traidores. Vamos lá, agora está aqui. Dilma Rousseff, né, diz que mentiu muito durante a ditadura, porque foi barbaramente torturado. A senhora está sendo torturada agora? Na Câmara está alguém torturando você para você mentir desse jeito? O né? Que é isto? Os caras chegam lá na Câmara, pega um alicate e torce a orelha dela. E daí ela heroicamente fala mentira. É isso? Tu é uma bela sem vergonha, porra. Primeira história que tu mentiu naquele tempo contra a ditadura, capaz maior das mentiras, é a história de dizer que você foi torturado durante 3 anos. Ninguém é torturado durante 3 anos e continua mentindo. Só aguenta não confessar quem é torturado longo tempo, quem não tem o que confessar. Como aconteceu com Armando Valadares em Cuba, que ele não tinha feito merda nenhuma, foi preso e torturado durante 24 anos. Ele jamais confessou. Por quê? Ele não sabia de nada para confessar, porra. Se ele soubesse, ele na terceira semana contava tudo. Como vocês, comunistas, contavam tudo. Acho que eu conversei já com gente que era do Serviço de Segurança naquela época, eu falei, mas quando vocês batiam nos caras, eu falei, que nada, eles já chegamos lá cagando nas calças, contando tudo. Né? Querem fazer de heróizinho agora? Essa guerrilha não teve um herói, só tem bandido, porra. Né? E, dona Dilma, cadê o dinheiro que a senhora roubou lá do Ademar de Barro? Ah, mentiu na época, continua mentindo para nós agora. Cadê a grana, dona? Vamos lá. Diga, quem é? Quem está na linha aí? Alô. Olavo. Sim, quem é? É o Alex. Oi, Alex, tudo bem? Tudo bem. A respeito do comentário que você fez a respeito da água. A água também agora vai ser a fonte de energia mais usada aqui nos Estados Unidos, porque já, a Honda já tá começando a vender um carro na Califórnia, que é o carro a hidrogênio. Então, tá aí. Você pensa que o pessoal não levou isso em conta quando quis fazer essa lei? É, eu lógico. Esperto pra caramba. É lógico. E a Honda vai ter uma... Você tem um equipamento em casa que você põe, você faz o hidrogênio em casa, o hidrogênio vai fazer energia elétrica para sua casa, você só precisa do gás natural. E o outro comentário que eu queria fazer é o seguinte, escravidão ainda tem até hoje, em Cuba, na China, aí nos comunistas. Pois é, o que estão achando ruim? Na China é trabalho escravo mesmo, você chega lá, os negros na usina siderúrgica, trabalhando de pé no chão. É, e não tem liberdade, fica preso lá, não pode sair, igual Cuba. E não pode sair, não pode mudar de emprego. São os imperialistas, comunismo é imperialismo escravista. Isso aí não é que foi assim uma distorção do regime socialista. Não, isso está na teoria. O Trotsky dizia que tem que usar o trabalho escravo, que a liberdade de escolher emprego é um luxo burguês que não pode ter no comunismo. Eles fazem exatamente o que dizem que vão fazer. Como é que fala aquele negócio, aquele comentário que até você, não sei se foi você que fez a respeito, como é que pega porco selvagem, né? Faz a ceva, aí depois faz a cerca, prende eles ali, tá todo mundo preso ali, não tem como sair.
É exatamente o que estão fazendo na América Latina agora. Vão prender vocês e daí vão fazer lá uma revolução cultural maoísta. Daí vocês vão obrigar vocês tudo a trabalhar por 30 dólares por mês. Isso aí que já está sendo feito no Brasil e na América Latina inteira. Na América Latina inteira eles vão pegar. É. Então é só isso aí, Olavo. Um obrigado, abraço. Obrigado. Tá. Agora aqui tem uma pergunta que, por e-mail que eu não posso deixar de responder, enviada pelo Felipe Tavares, que é um sujeito de muita cultura, muito talento lá de Petrópolis. É, e ele disse que ele comprou a tradução do Diário de um Parco de Aldeia, que saiu pela editora Paulus, e que a tradução está muito boa. Existe uma tradução antiga que é do Aires da Mata Machado Filho, que também era muito boa. E daí ele me pergunta o seguinte, ele fala, e você sabe se o Jório Dalster é vivo? Recentemente li duas vezes uma maravilha de tradução do Lolita feita por ele. Jório Dalster foi um dos... ele está vivo, que eu saiba. Um dos grandes tradutores brasileiros, né? Eu vi aquela tradução que ele fez do Apanhador no Campo de Centeio, do Salinger, que é outra obra-prima. Né? Eu digo, infelizmente parece que essas traduções são poucas, mas o cara está vivo e espero que esteja trabalhando fazendo novas traduções. Eu, Felipe, pergunto, qual foi o tradutor das obras do Thomas Mann que eu li? Eu evitei a tradução brasileira. Tem muitas traduções do Herbert Caro. Elas não são traduções ruins, elas são boas, mas eu acho que elas arranham um pouco. Elas não têm muito sentido literário, né? Então, se você não pode ler alemão, você procura outras traduções. Aqui nos Estados Unidos tem várias muito boas. Eu me lembro que eu li o Dr. Fausto numa tradução francesa. Eu acho que era da... não lembro a editora agora, mas era uma tradução maravilhosa, né? E... aí vamos. Bom. Mas... agora aqui. Minha mulher passou aqui. O livro Maldita Guerra. O autor é Francisco Doratiotto. Tá certo? Ele foi lá e, documento por documento, provou que o Chiavenato estava enrolando, tá entendendo? Alô, tem mais alguém na linha aí? Alô? Alô? Alô, Alberto, do Rio de Janeiro. Oi, Alberto, tudo bem? Tudo bom, pessoa. A pergunta é a seguinte, eu vou fazer a pergunta e vou sair da linha. É sobre limites da liberdade de expressão. Não é liberdade de imprensa, é liberdade de expressão. Se o senhor acha que as pessoas deveriam ter limites, assim, baseados em leis com relação... Porque a expressão, ela é o que veio do pensamento. Certo? Então, de alguma forma, essas leis que cerceiam a liberdade de expressão estão também cerceando o pensamento. Eu acho que isso deveria... Acho que a liberdade de expressão deve ser total, mas limitada pelo direito de não ouvir. Você está entendendo? Porque no Brasil, os caras quando falam liberdade de expressão, eles entendem assim, eu tenho direito a uma audiência, tenho direito a uma plateia. É. Tenho direito a uma plateia e uma pinóia. Uhum. Não, eu digo assim, se a pessoa tem, por exemplo, vou ao extremo, tá? Pensamentos racistas, ou então pensamentos xenófobos, ou são condenáveis, mas enfim, responde. Ela deveria poder expressá-los, não? Reconhecendo o direito, o senhor tem toda a liberdade de expressão. Expresse o que eu tenho a expressar e depois ouça a resposta e tu vai sair correndo. Certo, perfeito. Não, mas no debate, não na legislação, correto? Como é? Na base do debate, né, da discussão, e não na base de pressão em leis ou coisa do tipo, ou cadeia, né? Qualquer legislação que limite a liberdade de expressão sobre qualquer aspecto. Agora, o que não pode é deixar esses camaradas o monopólio da liberdade de expressão. Perfeito. Eles querem falar e nunca querem ouvir. Você vê quando votaram, né? Quando a Câmara impugnou esse projeto de descriminalização do aborto. Sim. As mulheres feministas malucas, abortistas loucas que estavam lá, sim, que falavam? Vocês são assassinos de mulheres e crianças. Certo. Esse assassino de mulher e criança é a puta que a pariu. Vagabunda, filha de uma puta. Sai daqui. É assim que se responde. Tá, a mulher vem com imputação criminal e não quer ouvir resposta. Perfeito. O que é pior? Você acusar o senhor de um crime que ele não fez ou dizer que ele é um filho da puta? Claro, perfeito. Perfeito. Então, no mínimo, fazer isso. Mandar a puta que eu pariu. No mínimo. Perfeito. Tá ótimo. Tá ok. Então, o que eu estou fazendo? Eu estou aqui reequilibrando o direito de livre expressão. Certo. Os caras têm o direito de falar tudo, têm o direito de lançar falsa acusação de todo mundo e não quer ouvir nada e quer ser respeitado. Tu tem o direito de se expressar, mas não de ser respeitado, vagabundo. Tá certo. Muito menos você tem o direito de ter cargo público para usar, para espalhar suas próprias mentiras. Claro, tem a expressão, né, e lobby e essas coisas todas também, né? Ele não tem esse direito de maneira alguma. Então como é que se combate isso? Se combate dizendo a verdade na cara deles, porra. Exato, perfeito. Agora, eles não têm direito a uma resposta educada.
Ok. Resposta educada, porque o sujeito tem uma ideia respeitável, pode ter diferente da minha, mas uma ideia respeitável. Sim. Agora, o cara vem com essas coisas aqui de que, ah, o capitalismo, que nem o Leonardo Boff, o capitalismo mata 100 mil pessoas por dia. O que é para responder? Vai tomar no cu! Perfeito. Tá ótimo, professor. Muito obrigado. Obrigado eu. Uma boa noite. Vou chamar a atenção para aqui. O filósofo padre Michel Skoyanskyans, S-C-H-O-O-Y-A-N-S, tem denunciado muita coisa sobre a campanha abortista da ONU, tá certo? E ele escreveu um livro que se chama La Face Cachée de l'ONU, A Face Oculta da ONU, que todo mundo tinha que ler. Nem tudo no livro está certo, mas é um livro muito importante. O padre Skoyanskyans foi professor no Brasil, tá certo? Fala português e tal, então... É uma pessoa que para nós é muito importante. Procurem os pronunciamentos dele sobre a ONU, que são muito reveladores. Agora aqui, o Carlos Granier me manda aqui uma revista Semana, da Colômbia, que mostra que as Farc mataram 6 venezuelanos dentro do território venezuelano e que o Hugo Chávez se pôs de acordo com ele para ocultar o crime. Agora, está aí os caras dizendo, o Hugo Chávez não tem nada a ver com a Farc. Vem o Zé Dirceu aqui para dizer isso para... Condoleezza Rice, não tem ligação entre Hugo Chávez e Farc. Então, você não ouve o governo aqui reclama do Hugo Chávez, mas não reclama de Farc, não reclama do Foro de São Paulo, nem nada. Quer dizer, vem o Zé Dirceu, mente pra caralho, mentira interesseira. Daí eu que não tenho interesse nenhum, escrevo aqui as verdades, documento, em quem que eles acreditam? No Zé Dirceu. Ora, porra. É por isso que esse país aqui vai se obamizar, você tá entendendo? Se não tomar cuidado, vai obamizar tudo, né? E o Obama é o Lula americano. Embrulhão, mentiroso, salafrário, tá entendendo? E quanto mais ele é desmascarado, mais a pessoa puxa o saco dele. Quer dizer, é uma parcialidade da grande mídia a favor do cara, que é a mesma coisa que teve no Brasil. Por exemplo, hoje, eu estava lendo um site vermelho, não sei do que, falando odiamos a Rede Globo. Odeia a Rede Globo? Se não fosse a Rede Globo, vocês não existiam. A Rede Globo é a maior central de propaganda comunista no Brasil. Vocês ainda reclamam? Né? Então, ó, eu quando era jovem tinha um moleque, eu tinha um amigo que o prazer dele era se fechar num quarto, era o maior brigão. Ele batia nas pessoas e ele mesmo chorava. Né? Descia o cacete, ele me dá atrás, socorro, pelo amor de Deus. Daí abria a porta, o outro estendido no chão e ele saía. Né? Belo sorridente. Era tudo gozação. Esse cara faz a mesma coisa, eles batem e choram, batem e choram, batem e choram. A Rede Globo está contra nós, a Rede Globo só dá emprego para vocês. A Rede Globo faz puxa-saco de Luiz Carlos Prestes, puxa-saco de Che Guevara, puxa-saco de Fidel Castro. Nunca fala nada sobre o Foro de São Paulo, sobre o Farc, ou esconde todos os seus crimes e vocês ainda reclamam. Se fazer de coitadinho, se faz de coitadinho, diz que está contra a Globo, para o quê? Para o povo não perceber que são vocês que mandam na Rede Globo. E vocês estão fazendo a mesma coisa com o Brasil. E no Brasil só tem esquerda, a esquerda manda em tudo e se faz de coitadinho e diz que a classe dominante está oprimindo ela. Estão dominando são eles mesmo, porra. Tem alguém aí na linha? Não. Então tem mais notícia aqui. Olha aqui, o Paulo Rodrigues Quius me pergunta, tendo por baixo o governo global uma aliança das velhas potências europeias com a Revolução Islâmica e o movimento esquerdista, não é difícil imaginar que chegada a hora que essas forças brigarão entre si pelo controle do governo global. Isso já acontece. Mas não é muito exato que isso seja uma aliança das potências europeias, porque potências são potências nacionais. Quer dizer, o poder no mundo não pode ser compreendido em termos de estados, porque estado é uma estrutura que permanece enquanto os grupos no poder mudam. E esses grupos têm conexões internacionais que superam, transcendem as fronteiras estatais. Esta é a verdadeira estrutura de poder hoje. Isso aí, nesse ponto, tem duas pessoas mais contrárias que você pode imaginar, que é eu e o Antônio Negri, tá certo? No livro dele, Império, ele diz a mesma coisa que eu já tinha dito no Jardim das Aflições. A estrutura do Império Mundial não corresponde a fronteiras nacionais. É supranacional e está contra todas as nações. E a nação que está mais contra é os Estados Unidos. Vocês estão vendo que esse negócio do Tratado da Lei do Mar, comunidade norte-americana, tudo isso aí para destruir os Estados Unidos. Agora, no Brasil, o pessoal acha, são as grandes potências, então é o imperialismo americano. Então, eles estão enxergando tudo ao contrário. Né? Então, esse conflito que você fala já está acontecendo. Porque o Islã tem o seu próprio projeto globalista, tá, né? E tem, não é de hoje. Agora, o Islã não é um movimento revolucionário. O Islã
é uma ordem social, você está entendendo? Você pode não gostar dela, mas ela é uma ordem social, não é um movimento revolucionário. Ele é revolucionário para fora, é revolucionário no quintal dos outros. Tá certo? Mas para dentro não é, não. Né? Agora vamos ver. Aqui. Felipe Ortiz me pergunta se eu sei que um indivíduo de nome Timothy Ware, atualmente conhecido como metropolista Calistus Ware, da Igreja Ortodoxa Grega, se tem alguma ligação com o pessoal das tarecas. Eu acho que tem, porque eu ouvi muitas menções desse nome. Eu não o conheci pessoalmente, eu não posso dar nenhum depoimento direto a respeito dele. Tá certo? Mas eu acho que é assim, porque é uma pessoa muito próxima ali do Rama Kumaraswamy e outros. Aqui, Roberto Vieira da Costa fala assim: nunca entendi muito bem a dissensão entre Guénon e Chouan, parecia picuinha de epígonos. O que aconteceu é o seguinte: o Guénon acreditava que existe um esoterismo cristão, quer dizer, superior ao exoterismo, superior à religião, quer dizer, que seria o verdadeiro conteúdo interior do cristianismo, e que esse cristianismo estaria depositado nas organizações iniciáticas, como a companheiragem, a maçonaria, etc, etc, etc. Essa teoria é absolutamente insustentável, porque Cristo mesmo diz: nada ensinei em segredo, e seria impossível que o ensinamento secreto que o próprio Cristo negou tivesse permanecido tão secreto a ponto de reaparecer no ano 1200 entre os templários e os companheiragem, etc. Essa teoria é absurda, tá certo? Inteiramente absurda. E daí o que o Chouan disse? O Chouan disse: olha, existe um esoterismo cristão, mas esse esoterismo não está baseado em outros rituais iniciáticos fora do sacramento da igreja. Os próprios sacramentos têm uma dimensão iniciática dependendo da profundidade da participação do sujeito naquilo. Isso me parece óbvio. Ou seja, a diferença entre esoterismo e exoterismo, a qual no Islã é uma diferença formal, quer dizer, existem organizações esotéricas separadas que têm ritos diferentes, quer dizer, além do rito da religião islâmica comum, eles têm outros ritos específicos das tarifas. Isso não existe no cristianismo. O cristianismo só tem o rito da missa e os sete sacramentos. Então, a diferença do cristianismo é a diferença de grau. Ou seja, a distinção de esoterismo e exoterismo não se aplicaria ao cristianismo no sentido exatamente literal, como fazia o Guénon com relação ao Islã. Quando o Chouan disse isso, que é a coisa mais óbvia do mundo, o Guénon ficou puto da vida e disse: não falo mais com ele. Eu digo: essa é a confissão de que está errado, confissão de que perdeu a discussão, pô. Ficou tão bravo que quando estava no leito de morte não quis receber a visita do Chouan. Chouan não é flor que se cheia, Guénon também não. Tá certo? Mas os ensinamentos certos que tem recebemos de um e outro são coisas de uma profundidade extraordinária que nós devemos estar sempre gratos. O que não quer dizer que tenhamos que nos ajoelhar na frente dos caras e concordar com tudo que eles dizem, mesmo que eu disse que dou mais dois dá cinco. Então, nesse caso, o Chouan estava com toda a razão. E o outro não tinha nada que reclamar. E daí surgiu uma série de brigas, até hoje um fala mal do outro, outro fala mal do um. Né? E eu falo mal dos dois. O que não quer dizer que não respeite um e outro. Tá certo? Muito. Tá certo? Especialmente o Chouan. Eu teria motivo para ir lá e dar um pontapé na bunda do Chouan. Tá certo? Sacanagem, um dia eu vou contar, não preciso contar. Mas o que não quer dizer que o homem não tenha a sua grandeza e que eu possa desrespeitar. Tá certo? Dar um pé na bunda é uma coisa, desrespeitar é outra. Calma lá. Pé na bunda com muito respeito. Então, e o nosso tempo acabou, gente. Isso é fini. Tem aqui mais um monte de notícia que eu separei aqui, mas vai ficar para quando der. Muito obrigado a todos e até a semana que vem.